E temos mais um evento para divulgar no programa de hoje, a Pro Gamer Series, decorre de amanhã a dia 14 na Expo Honor, e nós temos cá hoje o Nuno Fonseca da organização e o Paulo Dias do Departamento de Comunicação. Olá! Tudo bem? Tudo bem. Bem-vindos. Olá. Tudo bem? Tudo bem. Olha, eu que não percebo nada de jogos, calculo que isto seja o paraíso para quem gosta, não é? Este digamos, evento. Digamos que sim, vamos ter cá os profissionais cá em Portugal, pela primeira vez na história do mundo gaming em Portugal. Vamos ter cá as melhores equipas de sempre, Fnatic, Navi, temos cá os Place to Play, ou seja, estamos à espera que seja um evento de grande magnitude. Isto vai ser um mega evento só com jogos a acontecer, é exatamente, isso? Será só com jogos a acontecer e estamos a criar neste momento um palco que já está a ser montado ao nível dos grandes palcos internacionais, por isso, para o gamer que em si é o profissional que ambiciona ganhar dinheiro no mundo gaming, está aqui uma boa oportunidade para começar e para aprender com os melhores. Sério, mas como é que vocês conseguiram chegar até essas equipas profissionais? Foi complicado chegar até eles? Isto foi bastante complicado, uma vez que estamos a falar de equipas que são da Rússia, equipas que são da Suécia, da Dinamarca. O que fomos fazendo foi que contacto conhece contacto, jogador conhece jogador. Fomos afunilando a esfera de contactos até chegar às equipas que convidamos e que agora estão aqui presentes. Mas olha, mas para quem joga e não é profissional, vai poder passar por lá e ver esses profissionais a jogar, esses grandes jogadores, não é? Mas vai poder também dar ali um dedinho nos comandos? Exatamente. Ou é só para ver? Há sempre espaços para as pessoas que vão visitar jogarem, apesar de haverem as competições profissionais. Claro. Há sempre um espaço onde quem vai visitar pode jogar. Olha, que jogos é que vão estar presentes por lá? Nós temos quatro jogos oficiais neste momento, o Counter-Strike 1.6, o Counter-Strike Go, temos o Tekken Tag Tournament e temos o StarCraft 2. O Tekken Tag é um daqueles jogos em que qualquer visitante poderá participar, uma vez que nós estamos a organizar o Campeonato Nacional de Tekken, o vencedor vai ganhar uma viagem até Paris para competir no Campeonato Mundial de Tekken. Então qualquer pessoa se pode candidatar a ir representar Portugal? Exatamente, qualquer pessoa que compre o bilhete da PGS Expo Honor 2012, que custa 2€. São bem baratinhos, é isso? Exatamente. Muito poderá, além de participar, temos corridas de Game Seats, em que quem fizer a corrida mais rápido vai receber um prémio da PGS. Temos torneios de consolas e temos, como indiquei agora, o torneio Tekken. Vamos fazer vários qualificadores, que tudo vai culminar numa final nacional que vai decorrer entre sábado e domingo. O vencedor, como indiquei, vai competir no Campeonato Mundial da Games. Então, muita coisa a acontecer por lá e é para toda a gente. Qualquer pessoa que goste de jogos pode ir até lá, não é, Paulo? Sim, é uma questão de comprar o bilhete, entrar e divertir-se. Olha, como é que isto foi para vocês? Eu estive a ler a informação toda, pronto, isto foi ideia de alguém que gosta muito de jogos, mas segundo sei, vocês... Nem por isso, não é bem a vossa... Isto começou tudo com um rapaz que tem 22 anos, chama-se Joaquim. Ele viu nisto uma oportunidade de negócio e decidiu investir e digamos que ele colocou a fasquia nos 20.000€ de prémio e que, tendo em conta que estamos em Portugal na situação económica, com as troicas, etc., ele decidiu, não, vou arriscar, vou colocar 20.000€ em prémios e vou chamar cá as melhores equipas e vou apostar no mercado que, de facto, cá em Portugal não é tão explorado como no estrangeiro. Pois, como é que anda o mercado dos jogos em Portugal? Porque há muita gente a jogar, mas estes eventos, se calhar, já não é tão habitual. Digamos que se Portugal fosse uma Dinamarca, uma Suécia, por exemplo, em que as economias estão muito mais equilibradas, se calhar poderia haver pessoas com 16, 17, 18 anos a fazer do gaming, ou seja, a jogar uma profissão. Porque quem ganhar um dos nossos torneios vai levar para casa 9.000€. E 9.000€... Já muitos, faz a diferença. Muitos para... portugueses demoram talvez um ano para juntar 9.000€. Claro. E eles ali em 4 horas, vão acabar por decidir no jogo da final, vão acabar por decidir quem é que leva os 9.000, quem é que leva os 4.000. Exato. Que é Mas uma olha, grande diferença. Muito barulho a acontecer. Porque eu imagino estes eventos como sendo... tiros e coisas por todo o lado. Exatamente. Uma confusão total. Bem, como é que isso vai processar? A divisão, vocês vão dividir os pavilhões por jogos, por campeonatos? Exatamente. Como é que isso vai estar? Terá de haver uma área profissional. Nós vamos tentar lidar com este evento da forma mais profissional possível. Na área profissional estará o CS 1.6, Counter-Strike 1.6 e Counter-Strike Go. Nessa área, vamos tentar evitar alguns erros que acontecem cá em Portugal. Não vai, só os jogadores é que poderão estar presentes. O silêncio vai ter de ser absoluto, porque como eles utilizam os fones para jogar, porque estamos a falar de jogos em cada passo que o jogador oponente dá, pode ser escutado e
É tudo uma questão de estratégia e pode estragar a estratégia da equipa adversária. Claro. Por isso, o silêncio vai ter de ser ao máximo, mas, no entanto, contamos com a participação da Rádio Nova Era no local, que vai animar o local, ou seja... Animação não vai faltar. Animação não vai faltar. Olha, quem quiser ir até lá, os bilhetes são baratos, vocês já disseram. 2€. É só aparecer, dá para comprar na porta? Exatamente, os bilhetes vão ser comprados na Expo Norte. O bilhete custa 2€. O bilhete geral custa 5€, exatamente. E cada bilhete vale como uma rifa. Ou seja, cada pessoa que comprar um bilhete vai ser incluída num sorteio e a ProGamer Series vai oferecer prémios que temos dos nossos patrocinadores. Ou seja, além de por 2€ trazemos exatamente. Um monte de coisas atrás. Exatamente. Até 9.000€ se ganharem o campeonato. Sim, dava gente, não é nesta altura. Olha, quem quiser mais informações, vocês têm um site super completo, www.progamerseries.net. O Facebook basta apenas que escrevam ProGamer Series e deverão encontrar as nossas informações. Olha, muitos parabéns pela iniciativa. Mandem os parabéns ao Joaquim, o tal rapaz de 22 anos. Exatamente. Que tiveste ideia. Parabéns a vocês por conseguirem organizar isto tudo. Pessoal, se vocês gostam de jogos, então passem na Expo Honor. Estes meninos vão lá estar, muitos jogos a acontecer, prémios e cenas, e façam like no Facebook, passem no site, está lá a informação toda. Nuno, Paulo, muito obrigada. Vamos ver obrigado o vosso spot. Ok. Então, bora lá. Bora lá. Siga. I will win. I will be the PGS champion. I will be the winner. I will defeat everyone. I will win. I will be the champion. I will be the winner. I will not lose. I will be the next PGS champion. You can be the one screaming for victory. Find out more about Pro Gamer Series X Boner 2012 at www.progamerseries.com.